aí galera, eu sou o Roger e hoje vamos para mais um jogo de PES 2016 rumo ao Estrelato. No jogo anterior jogamos contra o Santos, o primeiro clássico contra um time grande, e empatamos em 2-2, uma partida muito difícil. Nesse jogo agora vamos pegar a Ponte Preta. Já deixe o seu like, comente, compartilhe e se não estiver inscrito no canal, se inscreva. Beleza? Bora para a partida! Estádio casa lotada. O time da Ponte Preta fazendo festa, torcida. Silvio Luiz, assim como quando a gente se encontra, não tenha dúvida, quando essas duas equipes estão em campo, vai ser um partidaço. O time de Chapecoense ali faz a roda, incentiva os jogadores. Daqui a pouquinho, já já. Ponte Preta. Vamos lá. A Chapecoense. Começa a partida. Começa a partida, rolou o melão. Vamos, time. Tá pressionando a marcação aí. Opa, opa, quase que roubei a bola. Dando e bordando no ataque. Balançou o capim do chute nos 5 jogos. Vem na marcação ali, Roger. Quem é que vai recolher esse neném? Ei, quem é? Opa, que bela bola. Tira o zagueiro. Olha o perigo. Na trave. Gol. Ponte Preta! Um ataque muito rápido da Ponte. Entortou toda a defesa do Chapecoense, esse ataque rápido. E saiu o gol. A tabela e a finalização. Já começa negativo. O time vai ter que jogar muito agora para virar essa partida. Empatar e virar, né? Bola pra frente. Caiu o primeiro zero do placar. E eu nem esquentei a minha garganta ainda. Belo lançamento. Olha só o lançamento do menino. Caramba, o cara não chegou, mano, nessa bola. Vamos, time. Marcação aí. Roubar essa bola. Epa, isso. Tava no lugar certo o malandro ali pra fazer o corte, hein? Bela corrida, malandrão. Ali pela direita só tá aguardando alguém pra acompanhar, não é? Faz o gol, boneco. É, não espanou o taco da defesa, não. Gostei, gostei. A marcação, marcação, marcação. Olha, acho que a solução pro seu time é dar um restart, cara. Não é possível. Não tá jogando nada. Ele vai tentar jogar ali direto no meio do pagode. Bela partida. Rogério Funes Mori se manda pro ataque ali pela esquerda. Ah, caramba, sempre tem um que para ali. O computador adivinha o que você vai fazer e para o boneco. Perde, cara. Pra cozinha. Assim. Aí eu no pé dele. Belo gol. Ah, não marcou. Até a minha sogra chutava mais forte. Não conseguiu a finalização. Ai, isso. Bela roubada. Toca, toca rápido. Toca rápido. Isso. Passe por entre os zagueiros. Bateu na criança. Ah, que droga, cara. A defesa tá deixando tudo nas mãos do goleiro. Ele não para de trabalhar.
Rogério Funes Mori. Batendo aí o contra-ataque. É, caramba, eu toquei, mano. Cara. Toquei, só que não foi. Na direção da cozinha do adversário. Colocou a bola na frente. Vindo ali mesmo. Na pra zona do Adrião. Que isso. Aí, ó a falha, ó a falha. Bateu pra frente. Não, boneco, que é isso? Meteu o bico lá pra frente. Esta é uma posição perigosa. Vamos, meu filho. Um passinho pra dentro, pode até cavar. Nossa, três em cima do boneco. Com certeza ia roubar a bola. Defesa. Maílson despachou lá pra frente. Opa! Pra frente que se joga, malandro. O goleirão tentou encontrar alguém lá na frente. Chega, chega, chega. Chega. Fecha. Opa. Inteligente a jogada do moleque. É nossa, é nossa. De meta. Boneco, por que você saiu dali? Era sua. Maravilha de lançamento, hein, Marão? Lançamento? Nela, Marão. Golaço. É, foi dele. Olha ele aí. Agora a vantagem subiu para 2 gols. Esse é Superstar Soccer agora. Esse cara dá o carrinho, é uma bica pro gol, é um lançamento. Agora são dois de um lado e nada vai do outro. Vai ficando mais difícil pra tentar se recuperar. O time do Chapecoense. É perigoso, né? Agora é só ficar esperto. Lindo passe, olho no lance. Caramba, cara. É impossível isso. Ah, não cheguei, não gostei a bola. Ih, não deu sorte com essa bola. Foi completamente torta. Que bela bola. Ótima visão do jogo também. Não, só ali, o cara já matou fazendo passe. Eita, pai. Um quilômetro do boneco. Viu chegar no primeiro tempo. Uma missão super difícil. Tentar empatar aí esses 2x2. Começo do segundo tempo vai ser decisivo. Bom, começo, meio tempo, final da partida, enfim. Tem que tomar cuidado para não tomar outro gol. Bela, goleiro. Inverteu pro outro lado do campo. Rogério Funes Mori. Subiu o pano. Impedimento marcado. Meteu o pico nela, goleiro. Roger Rodrigues. Legal, hein, goleiro? Ô, oh, juiz. Não deu nada, hein? Ali não tem jeito. É um paredão, meu.
Chapecoense vem pro jogo depois daquele empate de 2-2 emocionante. Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Olha só esse cruzamento. O jogo da defesa é isso aí, meu filho. Cidadão tem que capuchar. Mete o bico na criança. Roger Rodrigues. Eles estão tomando conta da defesa e no ataque. Roger Rodrigues meteu lá dentro da cozinha, perto do fogão. Agora eu quero ver. Olha só de onde ele mandou pro pagode. Aí o Santos. Chegou por ali, pode ajudar, hein? Olha lá pra frente, cidadão. Aí não. Interceptou o passe com a maior categoria. Opa! Quem vai esse pegar lançamento não dá certo assim, cara. Popovi, o que é esse passe comprido que ele fez? Nossa! Que bosta é essa que aconteceu? Ele vai tentar jogar ali direto no mais um. Do pagode. 3-0. Decidido. O que que eu vou dizer lá em casa, hein? Que golaço! É, sem chance de virar agora. 3-0. Já era. Uma coisa, pra quem mandou essa bola? Os caras pesam umas porcarias de passe desse jeito. Não vai mesmo. Subdivisão em andamento. É. Eles ficaram ali atrás e não conseguem passar do meio de campo. Com esse futebolzinho burocrático. Vamos lá, vê se você pega essa bola. Vamos lá. Não fez! Essa bola foi lá pra frente. Rogério Funes Mori. Cruzamento rente ao carpete. Nossa. Essa tem endereço. Ah, o cara tirou o gol. Mentira, mano. Mentira isso, cara. Não dá pra acreditar nisso, cara. Não é pra fazer gol mesmo. Caprichar no passe. Chegou todo mundo e acabou com a bagunça. Não acredito, ainda não estou acreditando nessa lança. Toma, toma. Rogério Funes Mori. Ah, fiz o passe errado. Olha, ainda bem que o cara tomou. Assim não vai dar, não. Nossa, que passe ridículo que eu passei. Não, cara. Não tinha ninguém lá, eles jogam lá na frente pro cara. De novo. O lançamento que ele fez. Chutão nela, malandro. Mete o bico. Enfia o charuto nela. É feio. É feio, mas está valendo.
despachou a bola para frente. Segundo goleiro. Maílson. Rogério Funes Mori. Maílson. Que isso? Tô falando, meu. O boneco tá viajando, cara. Elton. Ah, já era. Acabou o fim do jogo. Essa partida foi um lixo. O que que vocês jogaram hoje? Vão catar coquinho. Mereceram perder mesmo. A Chapecoense mereceu perder. Tomou de 3, caiu de 3. Parecia que tinha acabado o mundo, o Armageddon. É por aí. Pode se perder.